amigo, minha amiga, você ligado no programa do seu amigo Tileone. Estou aqui no despachante Emplacar, em frente à Delegacia de Polícia Civil Regional de Campo Belo. Ao meu lado, Davi. Davi, um prazer mais uma vez recebê-lo, já com a gente há 6 meses. Um prazer muito grande, parabéns pelo seu trabalho. Eu que agradeço, Tileone, que a parceria nossa tem dado bons frutos, né? O pessoal tem confiado no serviço da gente, a visibilidade do escritório aumentou muito com a nossa parceria. Estamos seguindo aí, estamos no caminho certo aí. Me conta uma coisa, como é que essa agilidade, todo tipo de trabalho de veículo, transferência, renovação, como é que funciona? Mostra pra gente aí, pros nossos telespectadores, o que o despachante de Emplacar faz pra eles. É o diferencial do nosso escritório, que é que na verdade, de frente à delegacia, a gente procura estar sempre juntando a documentação completa pra não ficar dando desculpa pro cliente, prorrogando prazo. A gente faz tudo de uma maneira bem transparente para poder estar agilizando a documentação para o cliente. E eu quero fazer um desafio mais barato. O atendimento mais profissional que nós temos está aqui. Meu amigo Davi e toda a sua equipe. Davi, quero te agradecer imensamente. E está aí a sua mensagem. Convido o pessoal para trazer a documentação 2014 para cá. Vamos trazer a documentação para cá para Emplacar, que a gente está crescendo muito aí dentro do mercado despachante. Está com um trabalho diferente aí. Quem não conhece tem que conhecer, que vai mudar de opinião com o conceito de despachante na cidade. Telefone e o endereço? O telefone é 3831-6258 e Juca Escrivão 293. Tem segredo, não, de frente à delegacia. Muito bem, confere as imagens, eu volto rapidinho, vou bater um papo com o Paulo. O Paulo todo mundo conhece, ele que trabalhou muitos e muitos anos aqui na Delegacia Regional, irmão em Cristo Jesus. Uma pessoa da melhor qualidade, juntinho com o Davi, para atender você e toda a sua família. Amigo, minha amiga, estou novamente aqui no Emplacar, claro, despachante mais conhecido hoje em Campo Belo, em frente à Delegacia Regional. Um abraço muito carinhoso e, claro, ao meu lado, meu amigo Paulo, irmão em Cristo Jesus, Pai do Senhor, meu querido, que Deus lhe abençoe. E me conta uma coisa, quanto tempo você trabalhou na área do trânsito aqui na Delegacia Regional de Campo Belo? Então, tio Leão, eu trabalhei aqui durante 6 anos, né? A gente tem muita experiência aí na parte de documentação de veículos. Por isso que aqui o documento sai o protocolo certinho e todos os documentos necessários que a delegacia exige para que o cliente fique aí com o seu veículo emplacado rapidamente. Com certeza, o documento já entra aqui, documentação certinha, a gente já confere, né? Não tem aquele vai e volta, documento errado. Ô Paulo, o importante é isso, é você fazer um pacote de documentos correto para não trazer transtorno para o cliente. E o mais importante, o horário de atendimento, aonde fala com o Paulo e resolve o problema. Com certeza, aqui é de 8h30 ao meio-dia e de 1h30 às 5h30 da tarde. Maravilha, Paulão, sucesso, obrigado. Esse é o nosso amigo Paulo, pela experiência profissional dele, do Davi e de toda a equipe. É muito rápido, gente. É impressionante, é rapidinho, vai lá, volta, corre, vê o que está acontecendo. Então vem para cá, faça como o Tileone, com a maioria do nosso público de Campo Belo e da região quando necessita. Vem para cá, despachante Emplacar, em frente à Delegacia Regional de Campo Belo. Esse aqui, o seu amigo Tileone, garante, é bom de verdade. Tileone Show Regional, apoio cultural. Em Campo Belo, despachante Emplacar. Aqui o seu primeiro emplacamento é liberado no mesmo dia. Transferência de veículos no prazo de 72 horas, liberação de veículos apreendidos, licenciamentos no mesmo dia, ANTT, serviços de trânsito em geral. E lembramos que para as empresas e clientes em geral, emitimos nota fiscal. Resolva tudo num único lugar. Despachante Emplacar. Preços baixos e qualidade no atendimento. Rua Juca Escrivão 293, de frente à Delegacia de Polícia Civil. Ligue 3831-6258. Fundada em 5 de junho de 1995, a Diva Mac Limitada possui larga experiência na venda de produtos para montagem comercial, como equipamentos para açougue, supermercados, padarias, bares e lanches, sempre com as melhores condições de pagamento. Aqui você é sempre bem atendido. Diva Mac Limitada. Nosso ponto forte é a capacidade de adaptar as necessidades de nossos clientes. Rua do Rosário 65, bairro São José. Ligue 3351-3126.
com o objetivo de proporcionar exames radiográficos de alto nível, de modo a contribuir para um diagnóstico preciso e um tratamento eficiente, nasceu a Clínica Center X, Tomografia e Radiologia Odontológica. Sem esquecer o lado humano, não abrindo mão do comprometimento com o bem-estar do paciente, oferecemos um atendimento personalizado por uma equipe pronta e orientada a atender todas as solicitações dos cirurgiões dentistas, médicos e demais profissionais de saúde, oferecendo o que há de melhor em radiodiagnósticos odontológicos, no intuito de contribuir para o sucesso do tratamento. Realizamos exames periapicais, bite wing, indicada na visualização das coroas dos dentes posteriores, panorâmica, visualizando o complexo maxilomandibular, numa só tomada radiográfica, telerradiografia de perfil ou frontal da face, carpal, idade óssea, uma maneira de descrever o grau de maturação dos ossos de uma criança, podendo prever a sua altura quando estiver adulta. Radiografia panorâmica especial para ATM e seios da face, uma imagem radiológica das cavidades cheias de ar na parte anterior do crânio e outros. Dr. Dalva Antônio Cardoso, cirurgião dentista e radiologista DTM, que é um termo dental que descreve um conjunto de sintomas que resultam quando a mastigação, músculos e articulações mandíbula não funcionam juntas corretamente. A dor orofacial e sono, área da odontologia que permite ao dentista atuar no tratamento dos distúrbios do sono, como o ronco, a apneia obstrutiva e o bruxismo. Ecologicamente correta, a Clínica Center X não utiliza produtos químicos. A imagem é imediata e propicia ao paciente a menor exposição à radiação. Clínica Center X, tomografia e radiologia odontológica, sem atrasos, fácil estacionamento, encaminhamento dos exames direto ao profissional responsável, além da ética e transparência, honestidade, compromisso com a qualidade e inovação. Clínica Center X, tomografia e radiologia odontológica. Praça Floriano Peixoto 201. Ligue 3351-1767. Mais informações, acesse o site www.centerxradiologia.com.br. Estúdio de dança Noara Gomes. Aulas de balé, jazz, hip hop e outras, com professores altamente qualificados, proporcionando aulas com resultados rápidos e deixando você feliz. Lembrando que não tem idade para aprender uma dança. Venha ser feliz dançando conosco. Estúdio de dança Noara Gomes. Dançar é a arte de ser feliz. Avenida Dr. João Sobrinho 310. Mais informações, ligue 3351-3939. HC Hidral Center. Fazemos manutenção em sistemas hidráulicos e pneumáticos, pistões, bombas, comandos e direções hidráulicas, macacos hidráulicos, empilhadeiras e compressores. Tudo com um atendimento personalizado e profissionais altamente treinados para executar o serviço. HC Hidral Center, Avenida Laura Andrade 361, Jardim Bela Vista, Arcos. Ligue 99826141 ou 99536530. E breve, em novo endereço. Em Arcos, Rodrigo Lanches, o lanche do Tigrão, oferecendo os melhores sanduíches feitos com muito carinho para você, sempre com o menor preço e a melhor qualidade. Lanches variados, atendendo o gosto do cliente, tudo com higiene, feitos por profissionais treinados para melhor atender. Deu fome? Venha para Rodrigo Lanches, o lanche do Tigrão, Praça Floriano Peixoto, 4x4. Ligue 3351-0703 Arcos. Em Arcos, Telecerveja Ligeirinho, com rapidez na entrega. Cerveja geladinha, refrigerantes, gelo, carvão, frios em geral, bebidas destiladas, água mineral galão de 20 litros e barris de chope. Sempre com segurança, pontualidade e o menor preço da região. Precisou é só ligar 3351-1100. Telecerveja Ligeirinho, a cerveja mais gelada da cidade. Praça Floriano Peixoto 51. Ligue 3351-1100 Arcos. Extrato, sua internet com mais velocidade e entrega garantida. Planos com qualquer velocidade, alta performance e estabilidade na conexão de sua casa ou empresa. Extratos Internet, só garante quem investe na melhor infraestrutura de rede própria, com tecnologia de última geração. O primeiro provedor a oferecer o acesso com fibra ótica, além do maior investimento em novas torres, a maior cobertura e a maior rede de pontos de acesso Wi-Fi grátis na cidade.
Confira nossos planos. Ligue 0800 702 4277 ou 3832 2570 e descubra as vantagens de ser um cliente Stratos, sem pagar mais para ter os melhores serviços. Stratos Internet, há 16 anos saindo na frente com experiência e inovação. Você já conhece o trabalho da Eletrofil Materiais Elétricos. E agora, para melhor atender, também Eletrofil Automatização. Trabalhamos com toda a linha para a segurança de seu patrimônio. Oferecemos cerca elétrica, alarme, câmeras, portão eletrônico, vídeo porteiro, interfone, monitoramento pessoal, enfim, tudo em segurança. Faça o seu orçamento sem compromisso. Eletrofil Materiais Elétricos e Automatização. Rua Expedicionário Boavidir Massotti, 309. Ligue 3832-2334. Conheça o trabalho da Proesp, uma instituição sem fins lucrativos que com vários projetos recupera cidadãos. Vivemos em tempos terríveis. Dentre os males que assolam a sociedade, a droga figura como um de seus grandes expoentes. Proesp, uma luz no fim do túnel. Mais informações à Rua Vereador João Veloso, 189, ou ligue 3351-7347, Arcos. Chegou a nova água Origem. Saudável, ecológica e prática. Abraço, boa tarde, Leone. Muito obrigado pela sua presença, que nos engrandece muito aqui na cidade de Arcos. Agora você arrumou um companheiro, agora toda semana eu quero vir em Arcos aqui para falar bem de Arcos, né? Eu quero gostar de uma cidade igual você, acabou. Tio Leone, eu amo a cidade de Arcos, todo mundo sabe. Nós temos os nossos ideais, nossos objetivos aqui na cidade. Então, eu quero que você realmente venha mais em Arcos para nós levar as informações da nossa cidade até você, para você passar para toda Minas Gerais. Nós temos outro locutor de rádio também, nós temos agora o presidente do Palmeirinha e o nosso presidente da Liga. Apresenta a turma para mim aqui. Aquele é o Euler Neri, juntamente com o Adriano. Eles têm um programa de rádio, que é a Rádio Vertical, é um programa esportivo. Temos aqui o senhor Ita, que é um ícone do nosso futebol, presidente do Palmeiras. Temos o Luiz da Liga, que hoje o futebol nosso está no estágio avançado, graças à organização dele. Estamos com essa bela dupla sertaneja e nosso amigo Adriano. Bacana, agora falar em dupla sertaneja, eu quero apresentar para todo o estado de Minas Gerais, todo o Brasil, que estão aí ligadinhos. São aí sobrinhos, né, do nosso querido Chiquinho, esse ícone da sanfona, da dupla Gina e Gento. Um prazer recebê-lo, apresenta a dupla aí pra gente. A gente que está começando agora, temos o presidente ao nome da dupla e queremos agradecer novamente, porque são oportunidades que aparecem na vida e a gente sempre está agradecendo a Deus. E muito obrigado por isso. Ah, com esse jovem novinho, né? Um de 15 e um de 18. Vou bater um papo com eles aqui, me conta uma coisa, como é que surgiu, você me contou uma história, com 10 anos de idade, o pai de ambos é cantor, é caminhoneiro, conhece da música, roda o Brasil, e estava numa rádio, e vocês começaram a imitar o pai, e o dono da rádio falou, menino, vai lá pra dentro vocês dois lá e canta pra nós, é verdade?
Leone Show Regional. Apoio Cultural. Em Arcos, Telecerveja Ligeirinho, com rapidez na entrega. Cerveja geladinha, refrigerantes, gelo, carvão, frios em geral. Bebidas destiladas, água mineral galão de 20 litros e barris de chope. Sempre com segurança, pontualidade e o menor preço da região. Precisou é só ligar 3351-1100. Telecerveja Ligeirinho, a cerveja mais gelada da cidade. Praça Floriano Peixoto 51. Ligue 3351-1100 Arcos. Em Arcos, Rodrigo Lanches, o lanche do Tigrão, oferecendo os melhores sanduíches feitos com muito carinho para você, sempre com o menor preço e a melhor qualidade. Lanches variados, atendendo o gosto do cliente, tudo com higiene, feitos por profissionais treinados para melhor atender. Deu fome? Venha para Rodrigo Lanches, o lanche do Tigrão, Praça Floriano Peixoto 4x4, ligue 3351-0703 Arcos. HC Hidral Center. Fazemos manutenção em sistemas hidráulicos e pneumáticos, pistões, bombas, comandos e direções hidráulicas, macacos hidráulicos, empilhadeiras e compressores. Tudo com um atendimento personalizado e profissionais altamente treinados para executar o serviço. HC Hidral Center, Avenida Laura Andrade 361, Jardim Bela Vista, Arcos. Ligue 99826141 ou 99536530. E breve, em novo endereço. Estúdio de Dança Noara Gomes. Aulas de balé, jazz, hip-hop e outras, com professores altamente qualificados, proporcionando aulas com resultados rápidos e deixando você feliz. Lembrando que não tem idade para aprender uma dança. Venha ser feliz dançando conosco. Estúdio de Dança Noara Gomes. Dançar é a arte de ser feliz. Avenida Doutor João Sobrinho 310. Mais informações, ligue 3351-3939. Com o objetivo de proporcionar exames radiográficos de alto nível, de modo a contribuir para um diagnóstico preciso e um tratamento eficiente, nasceu a Clínica Center X, Tomografia e Radiologia Odontológica. Sem esquecer o lado humano, não abrindo mão do comprometimento com o bem-estar do paciente, oferecemos um atendimento personalizado por uma equipe pronta e orientada a atender todas as solicitações dos cirurgiões dentistas, médicos e demais profissionais de saúde, oferecendo o que há de melhor em radiodiagnósticos odontológicos, no intuito de contribuir para o sucesso do tratamento. Realizamos exames periapicais, bite-wing, indicada na visualização das coroas dos dentes posteriores, panorâmica, visualizando o complexo maxilomandibular, numa só tomada radiográfica, telerradiografia de perfil ou frontal da face, carpal, idade óssea, uma maneira de descrever o grau de maturação dos ossos de uma criança, podendo prever a sua altura quando estiver adulta. Radiografia panorâmica especial para ATM e seios da face, uma imagem radiológica das cavidades cheias de ar na parte anterior do crânio e outros. Dr. Dalva Antônio Cardoso, cirurgião dentista e radiologista DTM, que é um termo dental que descreve um conjunto de sintomas que resultam quando a mastigação, músculos e articulações mandíbula não funcionam juntas corretamente. A dor orofacial e sono, área da odontologia que permite ao dentista atuar no tratamento dos distúrbios do sono, como o ronco, a apneia obstrutiva e o bruxismo. Ecologicamente correta, a Clínica Center X não utiliza produtos químicos. A imagem é imediata e propicia ao paciente a menor exposição à radiação. Clínica Center X, tomografia e radiologia odontológica, sem atrasos, fácil estacionamento, encaminhamento dos exames direto ao profissional responsável, além da ética e transparência, honestidade, compromisso com a qualidade e inovação. Clínica Center X, tomografia e radiologia odontológica, Praça Floriano Peixoto 201. Ligue 3351-1767. Mais informações, acesse o site www.centerxradiologia.com.br.
Fundada em 5 de junho de 1995, a Diva Mac Limitada possui larga experiência na venda de produtos para montagem comercial, como equipamentos para açougue, supermercados, padarias, bares e lanches, sempre com as melhores condições de pagamento. Aqui você é sempre bem atendido. Diva Mac Limitada. Nosso ponto forte é a capacidade de adaptar as necessidades de nossos clientes. Rua do Rosário 65, bairro São José. Ligue 3351-3126. Em Campo Belo, despachante Emplacar. Aqui o seu primeiro emplacamento é liberado no mesmo dia. Transferência de veículos no prazo de 72 horas, liberação de veículos apreendidos, licenciamentos no mesmo dia, ANTT, serviços de trânsito em geral. E lembramos que para as empresas e clientes em geral, emitimos nota fiscal. Resolva tudo num único lugar. Despachante Emplacar. Preços baixos e qualidade no atendimento. Rua Juca Escrivão 293, de frente à Delegacia de Polícia Civil. Ligue 3831-6258.
Saber onde você encontra roupas da moda?
na Hero Modas, onde tem tudo o que você precisa. Temos moda feminina, masculina, infanto-juvenil, moda evangélica. Trabalhamos também com atacado, fabricação própria. Aceitamos cartões Visa e Mastercard. Dividimos a sua compra. Venha e confira nossa variedade e ótimos preços. Seu jeito de ser é aqui, na Hero Modas, Avenida José da Costa Maia 25, em Cristais. Precisamos entender o plano de Deus.
Precisamos entender o propósito de Deus. Por que nós estamos aqui? Muitas das vezes é a nossa pergunta, a nossa indagação que nós fazemos. Por que eu nasci? Por que eu estou aqui? Quem sou eu? De onde vim? Para onde vou? São perguntas que muitas das vezes, por muitos anos, eu não tinha resposta para essas perguntas. E são perguntas que todos nós fazemos, hora e outra, nós fazemos essas perguntas e queremos essa resposta. E aí eu pude entender que quando você conhece a Deus, quando você conhece o plano e os propósitos de Deus para a tua vida, então você vai obter respostas para tais perguntas. Você vai ter uma resposta de Deus para a tua vida, aí você vai entender por que você nasceu, de onde você veio, para onde você irá. Você vai entender que Deus tem um plano maravilhoso para a tua vida. Mas para isso nós precisamos temer ao Senhor. Nós precisamos buscar o Senhor, nós precisamos estar próximos de Deus. A Bíblia fala em Provérbios 16, 25, a Bíblia diz que há caminhos para o homem que parece bom, mas o final é a morte. Levanta tua mão, quero orar por você, querido Deus, eterno Pai. Abençoa cada telespectador neste momento que parar os seus afazeres para ouvir esta palavra. E estão recebendo esta oração. Que o Senhor entra nesse lar, entra nesse casamento. Deus, talvez, meu Pai, esse lar, ó Deus, que estava indo, meu Deus amado, de mal a pior. Que o Senhor entra agora com a tua intervenção, muda a situação desse lar, muda a situação deste casamento. Abençoa, Pai, talvez esse pai de família que está desempregado, essa pessoa que está passando por momentos difíceis financeiramente falando, que o Senhor ajuda, abre as portas, abençoa esta pessoa. Se tem alguém enfermo, que o Senhor possa curar, porque o Senhor tem tudo que nós precisamos. Então que esta pessoa receba o milagre, que ela alcança aquilo que ela está necessitada, que o Senhor abençoa. Em nome do Senhor Jesus é que eu oro e declaro a tua bênção sobre cada casa, sobre cada família, no nome do Senhor Jesus. Amém. E graças a Deus. Que Deus abençoe vocês e até o próximo programa, em nome do Senhor Jesus.